Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Meus caros irmãos e irmãs, sede bem-vindos para celebrar esta Eucaristia neste dia em que celebramos a memória de São Nuno de Santa Maria, um santo português que nasceu em Santarém no dia 24 de junho de 1360, que, sendo condestável do reino, abandona todas as suas riquezas e entrega-se à vida religiosa na Ordem Terceira do Carmo, onde manifesta uma extraordinária virtude evangélica na atenção aos pobres, no zelo pela oração e pela relação íntima com o Senhor e no amor fecundo a Nossa Senhora. Vamos, no seu exemplo e dando graças pelo seu testemunho, celebrar esta Eucaristia, entregando-nos ao Senhor como Ele, e deixando-nos entrar nessa intimidade para a qual Ele nos aponta com a sua vida. E para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor nosso Deus, que destes ao bem-aventurado Nuno de Santa Maria a graça de combater o bom combate e o tornastes exímio vencedor de si mesmo, concedei aos vossos servos que, dominando como ele as seduções do mundo, com ele vivam para sempre na pátria celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, não devais a ninguém coisa alguma, a não ser o amor de uns para com os outros, pois quem ama o próximo cumpre a lei. De facto, os mandamentos que dizem: não cometerás adultério, não matarás, não furtarás, não cobiçarás. E todos os outros mandamentos resumem-se nestas palavras: amarás ao próximo como a ti mesmo. A caridade não faz mal ao próximo. A caridade é o pleno cumprimento da lei. Palavra do Senhor. Graças. Good.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, seguia Jesus uma grande multidão. Jesus voltou-se e disse-lhes: se alguém vem ter comigo e não me preferir ao pai, à mãe, à esposa, aos filhos, aos irmãos, às irmãs e até à própria vida, não pode ser meu discípulo. Quem não toma a sua cruz para me seguir, não pode ser meu discípulo. Quem de vós, desejando construir uma torre, não se senta primeiro a calcular a despesa para ver se tem com que terminá-la? Não suceda que depois de assentar os alicerces, se mostre incapaz de a concluir e todos os que olharem comecem a fazer troça dizendo: esse homem começou a edificar, mas não foi capaz de concluir. E qual é o rei que parte para a guerra contra outro rei e não se senta primeiro a considerar se é capaz de se opor com 10.000 soldados àquele que vem contra ele com 20.000? Aliás, enquanto o outro ainda está longe, manda-lhe uma delegação a pedir as condições de paz. Assim, quem de entre vós não renunciar a todos os seus bens, não pode ser meu discípulo. Palavra da salvação. Glória a Deus. Meus caros irmãos e irmãs, Jesus, nesta palavra que acabamos de escutar, diz-nos, sem rodeios, aquilo que nos pede. Todos nós, pelo batismo, fomos tornados filhos de Deus. Ontem, São Paulo dizia-nos, na carta aos Romanos, fomos tornados corpo de Cristo, membros de Cristo. Um corpo que tem Cristo como sua cabeça. Fomos constituídos discípulos, isto é, entramos na disciplina do Mestre, no estilo do Mestre, que é Jesus, no modo de viver do Mestre, que é Jesus. E hoje, justamente, ao celebrarmos a memória de São Nuno de Santa Maria, Jesus indica-nos claramente esta medida alta, que é o seu seguimento. É a medida alta da vida cristã.
porque seguir Jesus significa assumir o desafio da santidade, assumir o convite que Ele nos faz permanentemente a sermos santos, porque viver na disciplina de Jesus é viver o Evangelho, e viver o Evangelho leva-nos a vivermos unidos a Jesus, querermos o que Ele quer, realizarmos o que Ele nos convida a realizar, como dizia também o apóstolo na primeira leitura, quando nos apresenta o resumo dos mandamentos, que ele diz, resumem-se nestas palavras: amarás ao próximo como a ti mesmo, porque a caridade não faz mal ao próximo. A caridade é o pleno cumprimento da lei. Viver no amor, viver na caridade de Cristo, que nos leva a dar a vida, na mesma caridade, no mesmo amor que o levou a entregar-se à morte por nós. É este o estilo, é isto aquilo que Jesus nos convida a viver. É este o seguimento que Jesus nos pede que cada um de nós assuma. Por isso, Jesus não fica com meias palavras. Diz, se alguém vem ter comigo, mas não me preferir a tudo o resto, ainda que tudo o resto seja o que de mais santo e mais belo a nossa vida tem, como o nosso pai, a nossa mãe, os nossos irmãos, a nossa própria família, renunciar a tudo. Então Jesus está a dizer-nos que devemos desprezar a nossa família? Jamais. Antes, pelo contrário. Jesus está a pôr a nossa família a um nível extraordinário, quando nos diz que, ao segui-lo, nós passamos a ver todas essas realidades com um novo olhar. Passamos a considerar essas realidades belas e boas da nossa vida num outro horizonte, que é o horizonte dos discípulos de Jesus, daqueles que o seguem e que por isso passam a amar mais e melhor, passam a estar mais disponíveis para dar a vida, passam a ser excelentes filhos, passam a ser excelentes membros da família, não segundo o mundo, mas segundo Deus. E isso traz consigo aquilo que Jesus diz logo a seguir, que é a necessidade de assumirmos a cruz de cada dia. Porque o seguimento de Jesus traz consigo uma cruz. Porque o discípulo não é maior que o mestre, não é superior ao mestre. Nós gostaríamos muitas vezes de viver uma fé de facilidades e de benesses, não é? Tantas vezes nós gostaríamos que a nossa fé fosse assim uma espécie de realidade descafeinada, desculpem a expressão, que é e não é, que dá para tudo, sem grande exigência, vamos andando, enfim, umas coisas simpáticas. Jesus não nos leva por aí. Sabeis porquê? Porque não nos engana, não nos quer alienados, não nos quer alienados numa fé fácil, numa vida fácil ou facilitada, ou que vive no facilitismo da falta de compromisso e da falta de generosidade. Não. Jesus oferece-nos uma medida, convida-nos a uma medida mais alta, que é a medida de um seguimento exigente. Exigente porque implica a nossa vida, tudo o que somos, tudo o que temos. O segredo maior da nossa existência, que é o nosso modo de amar e de nos darmos a Deus e uns aos outros. A generosidade que pomos na vivência da nossa fé é fundamental. É isto que Jesus, no fundo, nos diz. Jesus pede-nos que sejamos um pouco mais radicais, entregando a nossa vida como Ele nos pede, não como nos apetece. A nossa fé não é uma fé à la carte, isto é, não é uma fé para vivermos como nos apetece, da maneira, hoje apetece-nos, amanhã não.
a nossa fé exige uma constância no dom, uma permanência no dom de nós mesmos e no acolhimento do dom de Deus na nossa própria vida. Isto faz milagres na nossa vida. Quando nós acolhemos a palavra ao ponto de a deixarmos frutificar em nós, no seguimento de Jesus, percebemos como esta vida de Jesus faz milagres na nossa vida, na nossa própria vida. Que é o milagre da nossa conversão, que desperta em nós a generosidade e a alegria do seguimento. Por isso a nossa fé conduz-nos sempre à alegria do encontro de quem segue Jesus. Reparem, celebramos hoje São Nuno de Santa Maria, que era um homem da corte, com todas as condições para ser grande aos olhos do mundo, um homem vitorioso de tantas batalhas deste mundo, entregou-se ele próprio, deu-se ele mesmo à vida mais simples no seguimento de Jesus, fez-se pobre com os pobres, mendigo com os mendigos, mas habitado de uma alegria que ninguém e nada lhe pôde tirar, a alegria de ser de Deus e de ser para Deus. É a alegria da santidade. Oxalá aprendamos neste dia com ele esta mesma alegria e ao mesmo tempo esta exigência da vida cristã. O grande milagre que necessitamos de pedir ao Senhor que realize em nós é o milagre da exigência da fé, o milagre da exigência da vida cristã assumida por cada um de nós. Essa vida que desperta em nós a alegria e o encanto de sermos discípulos, isto é, gente que segue o Mestre, que segue Jesus. Ditoso homem de coração bondoso e compassivo, cantávamos no Salmo. É a alegria dos santos que contemplamos hoje em São Nuno de Santa Maria e que contemplamos sempre neste lugar, nunca nos cansamos de o dizer e sobretudo de o experimentar, na vida dos santos Francisco e Jacinta Mardo, que aqui repousam nesta basílica. É a alegria e a beleza da vida destes santos, que são pessoas rendidas a Deus e despojadas de si mesmo ao ponto de serem felizes no seguimento de Jesus. E o facto de termos estes testemunhos todos aqui à nossa volta diz-nos que para isto não há idade. Qualquer idade e qualquer circunstância da vida serve. O que importa é a dedicação da nossa vontade, a sinceridade do nosso coração, assumidos diante de Deus no seguimento de Jesus. Que o Senhor nos ajude e nos permita experimentar esta alegria de nos sentirmos amados, acolhidos, instruídos nesta escola de Jesus, enviados como discípulos que não têm medo de o testemunhar com a sua vida, na prática da caridade concreta, na prática do Evangelho concreto, seja qual for a circunstância, pondo sempre Jesus em primeiro lugar, para que tudo o resto esteja no lugar certo. Irmãos, quem quiser seguir Jesus deve preferi-lo a todas as coisas
e pôr o amor por Ele antes e acima de tudo. Peçamos ao Pai que nos ensine a seguir assim o Seu Filho, dizendo: ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Pela Igreja Una, Santa e Apostólica, para que manifestem seus dons e os seus carismas a santidade com que Deus enriqueceu, oremos, irmãos. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Por todos aqueles que servem os irmãos, para que, a exemplo de São Nuno de Santa Maria, reconheçam a Jesus Cristo nos mais pobres, oremos, irmãos. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Pelos filhos da Igreja, esposa de Cristo, para que alcancem a perfeição da santidade no estado de vida que escolheram, oremos, irmãos. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Pelos que perderam as esposas e vivem sós, para que encontrem na dedicação pelos mais fracos fonte abundante de alegria e caridade, oremos, irmãos. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que procuremos no amor à Virgem Maria, Nossa Senhora, o auxílio que São Nuno nela encontrava, oremos, irmãos. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Concedei-nos, Senhor, por intercessão de São Nuno de Santa Maria, a graça de imitarmos cada vez mais a Cristo, para um dia participarmos na sua glória. Por Cristo nosso Senhor. Oremos. Deus de bondade, que no bem-aventurado Nuno de Santa Maria, vencido o homem velho, formastes nele o homem novo à vossa imagem, concedei que também nós nos renovemos para sermos dignos de vos oferecer este sacrifício de reconciliação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, demos graças ao Senhor nosso Deus.
Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Pelo testemunho admirável dos santos, aumentais e fortaleceis sempre a vossa Igreja e nos dais provas evidentes do vosso amor. O exemplo dos santos nos estimula e a sua intercessão nos ajuda a celebrar os mistérios da salvação. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição.
e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Nuno de Santa Maria, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo.
Deus permaneça em vós. Se vos amardes uns aos outros, Deus permaneça em vós. Se como eu vos amei. Se vos amardes uns aos outros, Deus permaneça em vós. Se vos sereis meus amigos se fizerdes o que vos mando. Se vos amardes uns aos outros, Deus inimigos.
Oremos. Pela virtude redentora deste sacramento, conduzi-nos sempre, Senhor, pelo caminho do vosso amor, a exemplo do bem-aventurado Nuno de Santa Maria, e completai até ao dia de Cristo Jesus a obra que em nós começastes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente dos vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Aos que estão em peregrinação ao longo deste dia, que se sintam felizes nesta casa onde Nossa Senhora e os santos pastorinhos nos acolhem e nos ensinam esta arte de sermos discípulos de Jesus, bons discípulos de Jesus. Que nenhum de nós saia daqui hoje sem esta vontade renovada de ser bom discípulo de Jesus, ser um cristão a sério, um cristão de verdade. E que, ao celebrarmos hoje também este nosso irmão santo português, São Nuno de Santa Maria, que este amor à oração, que coloca Deus acima de tudo, esta atenção aos mais pobres e esta devoção, este amor à Nossa Senhora, possam estruturar também a nossa vida de cristãos bons e santos. Um bom dia para todos e uma boa peregrinação para todos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe.